Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Então, eu vim na Eresc, como prometido, mostrar para vocês as promoções de finais de semana. Ó, tá muito legal. Tem esse aqui, a nível 7, que ele tá muito fofinho, muito lindo. Ele tá por 99 lindens, ó, os acessórios. E o set Nivea por 99 lindens. Tem essas duas versões. Versão Halloween e versão normal. Tá vendo? Muito valendo a pena. Tem esse aqui, ó, esse vestido, o Dulce Dress, que tá com essas três versões de cores por 75 lindens. Muito lindo. Depois eu vou colocar ele para vocês verem. E tem essa versão aqui que eu achei muito legal, que é, ó, tem um acessório que tá por 77 lindens, que vem o chapéu e o extintor. E tem, ó, o Blossom, que é esse shortinho com esse suspensório, e o top. Ele tem a versão para todos eles, na verdade, tem a versão do iPhone, tá? Então, para quem comprou ali o ADD11, fica muito lindo. Eu vou provar os três na versão live para vocês darem uma olhada como que ficou.